Estamos aqui no extremo norte, além, longínquo e distante. Tá. Que coisa linda, mano. Já parece que é meio... No Nordeste amanhece cedo, velho. Ei, por mais que a gente more na terra e esteja acostumado e tudo, mas sempre é diferente, né? Como é, galera? O que tu fala? Mete marcha, mete marcha. Vai, vai, vai. Mete marcha. Yeah, baby!
sensação de choque. É, né? E aí, beleza? Então vai. Tem a manha de empurrar ele no pé ali? Pra ver se ele liga. E aí? Empurrar a galeguinha, é? Vamos até Poço Branco. Vai? Pronto. Estamos dando teste nas motos. Power Team! Beleza? Man. No, man, it's a freedom bird, no. Good morning.
You don't know Poço Branco? What is this? Football? Is it bad? O coroa, a casca de bola! Quer assaltar o passarinho, foi? Hã? Quer assaltar os passarinhos? Não, eu tava falando inglês com eles, enchendo o saco deles. Eles ficaram tudo por fora. Eu cheguei pros boys perguntando em inglês onde era Poço Branco, enchendo o saco, os boys ficaram tudo nervosos. Caralho, tá vibrando, viu a moto? Tá. Dá pra sentir aqui no teu joelho. Na mão do cara, mas fica. Um metro. E aí, casca de pasta? Estourou a pista do freio. Estourou a bomba. Estourou? A bomba de freio, a bomba. A bomba do freio aí. A bombinha. Estourou. Vixe, puxou. Veio pela grama. Eu vi por fora, no duro. Aqui tá liso pra caralho. Bom dia, macho. Escorregada que ele deu, velho, segurou até o final, velho. Já começou na doideira. Tá freando? Tá, agora. Tem arame, tem um bocado de coisa aqui. Aí tá certo, viu? Vamos comer lá em Poço Branco, né? Uma tilápia, um negócio? Olha!
aqui ela faz 20 no estradão, a gente andou 40 no máximo, mas vou completar. Pepe Brown na sua 256. Arrepia. Aí é casca de bala. O tempo é esse mesmo, pô. Aí foi igual um daquela de 50. Aí eu bati a cabeça quando eu arranquei minha vara. Chorou o guidão na hora da gente, tô pendurado. Eu saí batendo de bunda, fiquei com a bunda russa deu um beijo. Sempre bati. E estamos aqui em Poço Branco, no bar do tio, comendo uma tilápia aquiazinha, tomamos uma cana com mel e limão. O galeguinho veio entregar o leite.
deve ser ali, ó. Perdeu? Foi logo. Valeu!
Freak, freak, rider, rider, rider.